Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou a Gabi e hoje nesse vídeo vim falar com você que está com dúvidas e gostaria de saber mais informações sobre essa plataforma que está aqui no título. Já quero estar iniciando esse vídeo deixando aqui na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado para você, o link do site oficial aí da plataforma que eu estou utilizando. E é com essa plataforma que eu estou conseguindo realmente tirar uma boa grana todos os dias. Bom, gente, essa plataforma aí, tá, que tá aqui no título, ela não é uma plataforma boa. Por quê? Porque ela é uma plataforma que já é viciada, o algoritmo dela é sujo e tem muitas pessoas ali dentro, gente. Ó, vocês têm que aprender uma coisa, que quando a plataforma ela é pequena e ainda não tem muitas pessoas ali apostando, né, pra ganhar um dinheiro, isso significa que a plataforma realmente vai te pagar muito bem, muito mais, né, do que você está perdendo. Então, assim, gente, é com essa plataforma aí, né, que eu consigo retirar muito um dinheiro dela, tá, todos os dias. Eu consigo aí, ó, só hoje, gente, eu tô no intervalo aí do meu trabalho, eu já consegui tirar pelo menos R$343. Então, assim, é uma plataforma que tá valendo muito a pena mesmo. E como é que ela funciona? Você vai se cadastrar, tá, gente? Porque quando você se cadastra, ela vai te dar um bônus. E é um bônus mais ou menos aí de 30, 50 reais. Depende da quantidade que você vai depositar. Então, se você colocar ali, por exemplo, 30 reais, valor mínimo aí pra você estar jogando, né? Legal. Então a plataforma vai te dar 30 reais de bônus. Colocou 50, ela vai te dar 50 também. Então é muito legal essa plataforma, vale muito a pena mesmo. E o interessante, gente, é que sempre você inicia aí colocando rodadas, tá? Como? Você vai colocar a rodada normal. Aí depois, quando você for para a segunda rodada, você vai colocar na turbo e depois você coloca no automático. Gente, é a mágica. Sério, vai dar muito certo com vocês. E eu tenho certeza, gente, que vocês vão conseguir tirar uma boa grana. Mas também quero lembrar vocês que a plataforma não vai te deixar rico, não vai te deixar milionário. É apenas aí uma grana para te ajudar no dia a dia, assim como tá me ajudando, tá? Já consegui pagar ali o cartão de crédito meu. Tava super atrasado, né? Porque como eu não tenho um trabalho, né, que seja realmente um trabalho que me pague um dinheiro, assim, que eu consiga pagar realmente todas as minhas contas, né? Eu tive que utilizar o cartão de crédito para pagar. E aí foi que eu comecei a acumular demais aí, né, atrasos, né, das parcelas. E eu me vi num buraco, porque meu dinheiro do meu trabalho tava indo só pra isso. Mas enfim, gente, consegui quitar, isso que é o melhor de tudo, né? Agora eu tô super bem, graças a Deus aí. Tô conseguindo até mesmo sair no final de semana. Então, ó, tenho certeza que você também vai conseguir fazer um bom aproveito aí. Então é isso, gente. Lembrando que é o link da plataforma aí que eu estou utilizando, que realmente tá funcionando, tá aqui na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado. Então, ó, rapidão aí, ó, clica aí, você já vai conseguir, já se cadastra, tá? E lembrando, gente, que é e-mail ou número de celular para você estar se cadastrando, tá bom? Então é isso, quero te dar um grande abraço e um até mais.